Meu nome é Elisete Croco, eu sou da 34ª turma, formei no ano de 2001. Acabei escolhendo a medicina porque já era um sonho de criança. Vim de uma família muito simples, não tem nenhum médico na minha família. E foi uma trajetória difícil para chegar na faculdade, porque eu fiz 2 anos de cursinho, mas sempre com bolsa, eu fiz o ensino médio com bolsa. Consegui passar em algumas faculdades particulares, não consegui ingressar pela questão financeira. E aí, quando eu entrei na Santa Casa, foi um sonho realizado, eu entrei de terceira lista. Então, num primeiro momento, eu tinha feito o Anglo Tamandaré, com bolsa 100%. E aí, todos os meus amigos passaram e eu não tinha passado. Então, quando eu cheguei em casa, naquela época, eu recebia da FUVEST um telegrama dizendo sua colocação. E aí, eu tinha certeza que eu não tinha passado em lugar nenhum, porque meu nome não estava na primeira lista. E quando eu cheguei em casa, o telegrama, ele mostrava que faltavam 9 pessoas para eu entrar. E aí, eu não entrei na segunda, mas entrei na terceira lista. E naquele ano, eu também passei em várias universidades, passei em Marília, em Santos, e acabei escolhendo ficar na Santa Casa. Mas aí eu não conseguia pagar a mensalidade, nem a matrícula. Foi minha madrinha que pagou a matrícula. Na época, meu namorado pagou a primeira mensalidade, emprestada para o meu pai. Depois, meu pai devolveu o dinheiro, mas a gente teve bastante dificuldade no primeiro semestre. E no segundo semestre, eu consegui aquela bolsa do fundo de bolsas, e que é quando, um ano depois de formado, a gente paga para alguém que está entrando o valor da mensalidade. E eu digo hoje que é um agradecimento eterno, né? Porque se não fosse isso, eu não teria conseguido fazer a faculdade. E aí, no segundo ano foi bem complicado do ponto de vista financeiro, mas meu pai conseguiu. E no terceiro ano eu consegui uma bolsa integral 100% e eu fiquei a faculdade toda. Então, não fosse isso, e eu acho que se não fosse o perfil da instituição, da fundação, da faculdade, certamente eu não teria conseguido cursar. Então, eu tenho um agradecimento eterno, assim, com a Santa Casa. Eu já sabia da instituição e do perfil de cuidados com os pacientes e de uma parte extremamente prática, porque eu tenho um grande amigo que está na neurologia e continua até hoje como professor, o Emerson Gisoldi. Então eu já sabia e já era uma relação de encantamento, mas quando eu entrei mesmo, foi uma relação de amor de mãe e filha, assim. Me senti acolhida e nunca mais saí. Então eu fiquei durante a faculdade toda, participei da atlética, eu era diretora geral de esportes extraquadra, porque eu era nadadora, ainda sou nadadora, mas na época eu fiz essa parte também bem, bem ativa dentro da atlética e acabei escolhendo a dermatologia porque quando eu passei no estágio, no terceiro ano, eu me encantei com a especialidade. Eu achei que era uma especialidade que era clínico-cirúrgica, que tinha bastante procedimento que me interessava, extremamente clínica, tinha que conhecer muito bem sobre as doenças, assim, era uma especialidade que tinha muita opção de doença e realmente a gente tem isso dentro da dermatologia. E acabei escolhendo fazer um trabalho científico dentro do departamento para me ambientar melhor e conhecer um pouco melhor. E foi assim que eu acabei conhecendo. Gostei muito e acabei fazendo essa escolha no sexto ano. Quando eu me formei, tinha a opção de prestar a clínica médica direto, como residência, ou estágio da dermatologia. E aí eu fiz as duas coisas, eu passei na residência de clínica, fiz um mês só, e aí eu acabei desistindo da residência de clínica para poder fazer o estágio de dermato, porque eu já estava com a vaga garantida, que foi uma fase de transição. E fui muito feliz aqui dentro, fiquei nessa sequência de anos todos, assim, fiz muitos amigos, meus grandes amigos estão aqui dentro da Santa Casa. Sou extremamente grata do ponto de vista profissional, porque foi isso que mudou a minha vida, né? Em termos da mãe que eu sou hoje, da mulher que eu sou, da profissional que eu sou. Fiquei um ano, dois, uns 3 anos fora, mais ou menos, fazendo consultório particular e fazendo umas subespecializações, e fui convidada para voltar e montar o ambulatório que não existia, que é o ambulatório de cosmiatria. Cosmiatria é a área da dermatologia que cuida dos procedimentos estéticos. E a gente não tinha isso dentro do setor ainda,
E houve uma normativa da Sociedade Brasileira de Dermatologia que isso já fosse recomendado para todos os residentes oficialmente. Até então era uma coisa meio, não muito sólida. E aí eu voltei a convite da equipe de chefes na época para montar esse setor. E nós montamos, hoje já tem 12 anos, 13 anos, na verdade, esse ambulatório. Muitos residentes passaram por nós e hoje a gente tem uma estrutura boa dentro do ambulatório, de ensino, de pesquisa, de publicação. Fiz meu doutorado dentro desse ambulatório, na área de laser. Então, a gente tem, quando me falaram de fazer o projeto do Centro Memória, achei super legal porque era uma oportunidade, né, de agradecer e divulgar tanta coisa boa que nasceu dessa relação que eu tive com a Santa Casa desde o meu primeiro dia aqui. Para ter o título da Sociedade Brasileira de Dermatologia, a sociedade ela exige que tenha uma série de pré-requisitos, ou seja, que o ambulatório com o qual o serviço credenciado que o serviço credenciado tem uma série de ambulatórios específicos. Então tem que ter de alergia, infectologia, oncologia e também tem que ter o setor de cosmetria, porque um dermatologista não pode sair da residência sem ter aprendido sobre isso. E até então isso não existia oficialmente, essa regra. Foi nesse ano que eu fui convidada para voltar que essa regra foi criada, então a gente precisou estruturar esse setor que não existia ainda. Então foi um desafio. Foi começado nada, né? A gente queria catalogar os pacientes, até definir qual seria a rotina do ambulatório, tudo, mas a gente tem feito um bom trabalho, graças a Deus. Eu vejo momentos muito diferentes, né? De quando eu saí da faculdade, em especial de quando eu saí da residência para agora. A quantidade de médicos que são lançados no mercado é realmente muito maior agora. Então eu vejo um perfil de qualidade de serviço prestado de certa forma inferior quando a gente chega num hospital para ser atendido, né? Uma demanda por exames, eu acho que essa muito grande, as pessoas documentam muito e às vezes nem examinam o paciente. Então me preocupa bastante pelo volume de pessoas que tem, mas eu acho que o fato da gente estar dentro de uma instituição que preza por examinar o paciente, checar e rechecar a história, anamnese, ter o contato com o ser humano acima de tudo, não tem preço com relação à vida profissional. Então a pessoa ela vai trabalhar cuidando de alguém e não cuidando de laudos ou de resultados de exames. Isso me preocupa bastante como o caminho tem seguido ultimamente. Eu acho que o nosso perfil aqui ainda é um perfil muito superior, graças a Deus, a outros médicos que se formam. Mas é uma busca constante para que o aluno de medicina que saia da faculdade saia e se sinta confortável em cuidar de doentes. Eu me considero filha de uma mãe chamada Santa Casa, né? Em todos os sentidos. Eu acho que esse lado humano, quando a gente toca um paciente, quando a gente cuida do paciente, vem da escola que nós recebemos. Então, existem outras instituições que são voltadas mais para a área científica, existem outras instituições que são voltadas mais para a área de concorrência entre colegas, mas dentro da nossa escola, aqui, dentro da nossa faculdade, dentro do nosso hospital, isso, o que sempre se prezou foi de cuidar do paciente e de olhar para o ser humano que está ali na sua frente. Isso eu lembro de inúmeras matérias e o foco sempre é esse, o lado humano junto. Então eu acho que isso a gente carrega para a vida e é um renome que vem com uma bagagem por trás. Para a vida, quando a gente fala no mundo de gente grande, né? No mundo externo, quando a gente vai para a carreira profissional, quer seja nacional ou internacional, quando toca no nome que é da Santa Casa, lê-se nas entrelinhas que existe uma boa formação, existe uma boa relação médico-paciente, existe um profissional ali que sabe pôr a mão na massa e trabalhar direitinho. Acho que isso é um orgulho que a gente tem que ter e que todo mundo que sai da faculdade sai bem formado nesse sentido. Eu gostaria de agradecer por poder fazer parte dessa família que a gente tem, que é uma família muito grande e que, por mais que os anos passem, principalmente quem continua circulando dentro do hospital, no meio acadêmico, todo mundo se cruza, se cumprimenta,
E tem aquele brilhinho no olhar, né? De estar ali dentro todo dia. Eu sempre falo que aqui, eu venho uma vez por semana só, eu fico toda segunda-feira. Mas eu falo que é pela minha sanidade mental. Eu gosto de vir para cá, eu preciso vir para cá, porque é um ambiente que eu estudo mais, que eu preparo melhor para minha vida profissional lá fora. E que eu acho que isso faz a gente crescer como ser humano, mas acima de tudo como profissional.